As excursões não tinham acabado quando o Sr. Frio chegou. Não tinha como ter feito nada para detê-lo. Como tá gelado lá, pô? Se quiser morrer, fica à vontade. Melhor do que morrer de tédio. Certeza que quer fazer isso?
bom, você pode ir de escada. Certeza que levam até o Senhor Frio. Situação. Inúmeros mortos e a temperatura continua em queda. Precisamos dar um fim a isso. Estou vendo a máquina do clima. Vou usar o anulador. Cuidado, essa máquina está puxando bastante energia. Anulador posicionado. Carregando. Fique longe do gerador de tempestades. Foi disso que resolveu me chamar? Acho melhor sair daqui antes do anulador ativar. Vai por mim. Irrelevante. Eu já consegui o que preciso. Uma tempestade tomou Gotham. Nada pode detê-la. É o que a gente vai ver. Nada pode me dizer.
rolará na minha mão. Você vai morrer aqui. O Batman prometeu uma cura. Quebrar essa promessa foi má ideia. O Batman que foi, mas ele queria te ajudar. Pra quem outra cura? Tudo que precisa antes é um pouco de calma. O anulador vai sobrecarregar tudo, inclusive o seu traje. Tenta me provocar? Tô tentando te avisar. Prenda-se ao gelo. Você vai sofrer! O frio vai te levar! Será um prazer destruir você! Você não vai fugir, você já perdeu. Mexe o meu poder. Vai ser divertido te ver congelando aqui. Veja costas caíram ao meu pé. E a lata que é o Batman. Não há como me deter. Você vai morrer aqui.
não havia como você me deter. Achei você! Você vai morrer aqui! Vai ser divertido te ver congelando aqui. E ela acha que é o Batman. Não tem pra onde correr. Você vai morrer aqui! Veja o meu poder! Eu sou mais poderoso do que você imagina! Veja costas cair ao meu pé. Eu vou te destruir. Você vai ver o meu sofrimento. Você já perdeu. O frio vai te levar. Não tem pra onde correr. Veja o meu poder. Você vai morrer.